Alô, capitão, tudo bem? Olha, só quero lhe dizer uma coisa. Não só o senhor já ganhou essa eleição, mas os seus inimigos, sobretudo os mais pérfidos, nunca mais terão uma chance. Eles perderam toda a credibilidade e, um a um, eles serão removidos da vida pública para o anonimato do qual jamais deveriam ter saído. Nunca mais terão uma chance. Eles perderam toda a credibilidade e, um a um, eles serão removidos da vida pública para o anonimato do qual jamais deveriam ter saído. Portanto, não se preocupe, capitão. Agradeça a Deus todo dia por sua vitória.